Hola. Ora, ora, ora. O que é isto? Uma regra de para, para. Para. Hamlet. Hamlet. Eles levantaram de cara chapada no caixão. Sobre a sua cara, muitos derramaram adeus, meu pai. Deves cantar baixo, baixo e chamá-lo para baixo. Que volta disto que não foi o falso mordomo que roubou a filha ao seu senhor. Para os teus ser ou não ser, essa é a questão. Será mais mal deixar que o espírito suporte as pedras e as flechas da sorte maldita? Ou erguer armas contra o mar de angústias e, opondo-me a elas, dar-lhes um fim? Morrer. Dormir. Mais nada. E adormecendo, findar as dores do coração e os flagelos da carne. É isto que procuramos furiosamente. Morrer, dormir, dormir, talvez sonhar, and that's the fucking rub.